Fala, rapaziada do canal, como é que vocês estão? Aqui é a Júlia de Motos. Rapaziada, eu vou falar aqui pra vocês questão de quem tem moto injetada e tá suspeitando de algum problema na bomba de injeção. Rapaziada, eu vou falar pra vocês os defeitos mais comuns que apresenta dessa moto injetada. Essa daqui mesmo, ó, tá com defeito. Só que detalhe, cada situação vai causar um problema diferente na bomba de combustível. Como assim, Júlia? Essa daqui, ó, passou muito tempo parada, certo? O que aconteceu? Pessoal, olha aqui, ó. Só em você ligar, você já sabe, pessoal. Você vai botar o ouvido aqui perto aqui, ó. Fazer isso, ó. E vai abrir a ignição, ó. Não, ela não vai fazer esse barulho, não. Porque ela... é que eu tava com o braço encostando aqui. Ela não vai fazer esse barulho, não, pessoal. Aí, ó. Você bota... Abre a ignição com o ouvido, ó, no tanque. Se você não escutar um a bomba não tá funcionando. Pode ser algum encaixe com defeito, né? Pode ser a própria ignição também com defeito, só que eu já testei. Aqui no caso, como ela passou acredito, muito tempo, acho que 1 ano que ele estava fora, ela foi ligada poucas vezes. Então o que aconteceu? O refil de combustível, né, travou, que é a bomba de combustível travou. Aí, pessoal, muito comum acontecer quando a bomba tá começando a ficar fraca, ó, o que você vai perceber? A moto vai ficar ruim pegadeira na primeira partida. Você precisa acelerar, às vezes, para poder ela pegar. E às vezes, quando ela pega, ela vai funciona, às vezes acaba morrendo. Sendo que pode ser outras coisas também. Mas eu estou falando questão da bomba de combustível com alguns defeitos que muitas das vezes você não percebe que a bomba de combustível da sua moto tá ruim. E é só isso. Rapaziada, ó. Ela deixa a moto sem desenvolvimento final legal, certo? Quando você acelera forte, passou de marcha a moto, quer morrer. Por quê? O combustível estava indo legal, mas como a bomba tá fraca, quando você desacelerou, o combustível cortou. Então ela dá aquela, entendeu? Falhada. Quando você dá aquela esticada mesmo, potente mesmo, potente, olha. Arrancada mesmo, você sentiu que ela foi, mas depois no certo quando você voltou o acelerador para passar de marcha a moto, deu aquela morrida, né, querendo morrer, porque a linha de combustível cortou, certo? E sempre, pessoal, muitas das vezes você tem que reparar também que o regulador de pressão, ó, que é esse daqui, ele pode estar com defeito. Se ele tiver com defeito, ela vai fazer a moto ficar ruim pegadeira, consumir muito combustível também, pessoal. Se a sua moto já tá consumindo muito combustível, é um dos culpados também, certo? E quando ele tá ruim, você vai fazer, quando você liga a moto, ele fica sendo, pessoal, que é culpa dele também a bomba de combustível fazer esse barulho um pouco mais alto. Sendo também que refil, né, tipo paralelo, ele tem um barulho mais alto do que o original. Eu percebo muito quem tem bis, às vezes ele passa na estrada, a gente escuta aquele barulho forte, e às vezes até original, certo? E também vai depender também, no caso do sistema da bis é o mesmo jeito, mas só que às vezes muda alguns detalhezinhos que pode fazer causar esse barulhozinho, às vezes você até acha que é um defeito. Pronto, ó. Ruim de pegar pela manhã, a moto não desenvolve legal, certo? E outra, você vai escutar a bomba de combustível, às vezes, se ela tem um barulho, e depois você sentir ela, o barulho ficando fraquinho, isso é um sinal de que a bomba já não está mais com aquela força que ela tinha antes. Então ela deve estar com algum defeitozinho, um induzido, ela dentro, pessoal, como é que é? Esqueci, do refil, ela é como se fosse um motor de arranque. Ela tem um induzido. E às vezes ele começa a dar desgaste e acaba que não funcionando mais com tanta velocidade e acaba dando esse defeito. No caso dela aqui, ó, vou trocar, vou mostrar pra vocês como é que ela vai fazer barulho. A luz aqui, ó, também não tá acendendo, mas já não tava mesmo, já era defeito já de antes, mas isso não veio ao caso. Na hora que eu abrir isso aqui, ó, era pra fazer zzz. Então, bora colocar a bomba de combustível, bomba não, o refil de combustível, e vou mostrar pra vocês como é que ela vai funcionar agora, tá certo? Aqui, ó, do jeito que ela tá aqui, pode dar na partida, ó. Não pega, pessoal, porque a bomba de combustível não injeta combustível para o bico injetor jogar dentro do motor. Então a moto não vai pegar, é como se não tivesse combustível, certo? E no caso da carburada, pessoal, não vem o caso, mas se ela passar muito tempo parado também, o carburador entope, você precisa fazer uma limpezinha, só limpou, pronto, já tá no ponto. Não precisa você gastar mais do que R$10. Aqui você vai gastar, sabe quanto? Calma aí, fica até o finalzinho do vídeo, senta o dedo mais, fortalece com a inscrição, rapaziada. Deixa aquele sininho ativado que todo dia tem vídeozão aqui no canal. Pra quem não conhece o bonitão que é Júlia de Moto, tudo sobre moto você encontra aqui, rapaziada. Bora pra desmontagem que é o que interessa. Olha aqui, rapaziada, já tirei, né, de dentro do tanque. Vamos só testar pra vocês verem como tá travado, ó. Ó. Não funciona, ó. Olha aí. Certo? Era pra ela fazer zzz, zzz. Aqui, ó, tá dando um curtozinho, ó.
Então ele colou. Tem como descolar? Tem gente que diz que descola, mas não vale a pena não. Não sei se é batendo de jeito assim, ó, pra descolar, né? Eu acho que não presta mais não. Pessoal, ó, tá aqui a nova, ó. Essa é a nova. A gente vai testar aqui só pra vocês verem como ela funciona. Ó, aqui, ó. Mostrar aqui, ó. Olha. Olha só. Certo. O barulhozinho dela tá baixinho por causa que tá com essa bicha aqui. Bora lá. Vai. Pronto. Viu? Essa daqui, a nova. Essa daqui, velha. Bora colocar. Vem com a peneirinha nova, né? Bem direitinho. Olha só como é que vai ficar. Hora do resultado, rapaziada. Será se prestou? Faça as suas apostas. Vem cá, olha aqui, rapaziada. Olha só o barulhinho agora, ó. Escuta só. Escuta aqui, bota bem pertinho do tanque aqui, ó. Pode encostar no tanque aqui, ó. Não sei se vocês escutaram, mas de qualquer forma ele fez. Aí agora, ó. Salve da pipoca, rapaziada. Pronto, viu? Resolvi o problema da moto. Olha, até a placa caiu, ó. Mas foi a minha. Mas você não esquecer que tá no canal Júnior, pra você não esquecer. No canal Júnior de Motos. Isso é tudo, só pode ser encontrar aqui. Rapaziada, então é isso aí, ó. Esses são os problemas que pode vir, né, a deixar sua moto lerda, ruim de pegar, sem funcionar de jeito nenhum. E aí você só ouvindo, já dá pra você consertar e às vezes você identificar o problema. Sendo, pessoal, que tem várias coisas que pode envolver a pressão da bomba, certo? Quando você tira uma mangueirinha dessa daqui, se ela ficar gotejando, pessoal, pode ser algum problema na carcaça também. Então fique atento a esse detalhe. Se a carcaça estiver ruim, você pode colocar o refil de combustível novo, que ela não vai dar uma pressão legal, ela pega, mas morre. Quando você mede a pressão fica lá embaixo, mesmo com refil novo. Se você ver a situação, ó, troca a carcaça da bomba, completa logo, evite dor de cabeça, que eu já penei, meu amigo. Eu já desmontei um tanque desse daqui com gasolina quase na tampa, umas 4, 5 vezes. Dá trabalho, pessoal, dá muito trabalho. E às vezes, né, às vezes é só a gente querendo economizar para o cliente, e às vezes é onde você acaba aqui dando um tiro no próprio pé. Às vezes você perde tempo e às vezes você deixa de lucrar. Por quê, pessoal? Um negócio desse aqui a gente tem que ganhar, né, para pagar as contas, né, rapaziada? Senão os cabos vêm buscar, tá bom? Brincadeira, pessoal. Acaba uma vez me pergunta, ei, tu não disse tua localização porque tu tá devendo muito? Eu disse, se eu tiver devendo muito, tá preocupado, vem pagar minhas contas, pô. Ei, pessoal, graças a Deus não tem rápido isso não, viu? É simplesmente porque, como eu estava até conversando com um dos inscritos, a gente não tem suporte suficiente para receber uma demanda tão grande, né? Então não adianta a gente dizer, hoje mesmo, ó, hoje aqui tá tranquilo, tá só mesmo essa moto aqui, tá de boa, o Batista tá só gravando, segurando, ele é o cameraman hoje, vocês viram como tá tranquilo. Mas tem dia, meu amigo, que nem para beber água dá, pra vocês terem uma ideia, certo? Então vai variar, e é só o movimento da cidade, glória a Deus, né? Graças a Deus, eu agradeço muito a Deus, né? A gente se dedica muito. A gente chega às 6h55 da manhã e só sai 6 da tarde, né? Então a gente tem uma dedicação e compromisso com os clientes. Então eu nunca deixo a moto do cliente aqui e vou embora sossegado. O meu intuito é de ajeitar o quanto mais rápido possível. Então eu não queria ver a pessoa fazendo rumo de moto na minha porta sem eu poder ajeitar e o cara esperando, né? Sendo que tem muitas coisas que às vezes levam um pouco mais de tempo. A galera às vezes sempre bem compreensivo, e espera, mas às vezes, né, passa um pouquinho do prazo, porque às vezes, né, a gente não consegue, né, tem muitas outras demandas, mas a gente tenta fazer o melhor. Pra vocês terem uma ideia, já trabalhei já 3 dias com muito, né, além daquela gripe, né, gripe forte, e dor de cabeça forte, mas mesmo assim vindo porque a gente tem compromisso, né, e além que a gente quer entregar o serviço do cliente, porque eu vejo cada situação aí, tem moto que passa de mês nas oficinas, né, não que eu tenha nada a ver, tanto faz, né, eu faço do meu, eu não consigo deixar meu cliente esperando distante jamais, só se realmente não tiver a peça mesmo, e se realmente vier dos Estados Unidos para passar um mês para chegar, mas tudo bem,